manga rosa, quero gosto sumo. Melão maduro, sapoti, juá. Jaboticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de umbucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce mel, mel de urussu. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Da manga rosa, quero o gosto do sumo. Melão maduro, sapoti, juá. Jaboticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de umbucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce mel, mel de urussu. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Oh, minha gente tão bacana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Da manga rosa, quero o gosto do sumo. Melão maduro, sapoti, juá. Jaboticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de umbucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce mel, mel de urussu. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vestemporana. Caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Oi, morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Oh, minha gente tão bacana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. E dar o boa noite para vocês aí que estão curtindo o Quarta Leitura. Pedir desculpas pelo atraso. Cada live é uma história, mas a gente está aqui, estamos aqui hoje muito felizes. Eu quero dar o alô para a Patrícia Ferreira, que já estava lá aguardando no chat, lá ansiosa pelo início da live. A gente atrasou um pouquinho, mas estamos aqui agora. E hoje é uma conversa literária em tempos de pandemia. A gente vai falar sobre o livro do folclore, do geral ao particular, de Girlane Tsadi e Hernani Lizardo, que são nossos convidados hoje, e a quem eu dou o meu boa noite. Boa noite, meu querido Teco. Extensivo a família Martins, que sou muito fã, Serginho, Henrique, ao Centro Cultural Dona Antônia. Que orgulho, que prazer estar aqui, meu amigo. Prazer é todo nosso, Hernani. Muito feliz. Já há algum tempo que eu queria ter convidado vocês. E a gente está muito feliz para poder fazer esse bate-papo hoje aqui no Quarta Leitura. Não é, Girlane? Boa noite, Teco. Boa noite a toda a equipe. Boa noite à galera de casa. Um viva caloroso a todos que estão em casa. É um prazer enorme estar aqui com vocês, dividindo um pouco dessa experiência que foi, né, produzir o folclore do geral particular. Muito bem. Deixa eu conferindo aqui. A gente está com a Quarta Leitura, né? Entramos um pouquinho atrasado, mas, como sempre, entramos abençoados com a boa música de André Araújo, que também
Dou aqui meu boa noite, meu camarada. Também é sempre essa energia, né? No gás. Tem que ser, né? Quarta-feira, pra gente continuar o restinho da semana. Boa noite, galera de casa. Boa noite pra todo mundo aqui. A gente, como é próxima quarta, pô, tranquilo, pá, legal vai ser. E quarta é uma história nova e é sempre uma energia boa. E a gente tá sempre na batalha. Abraço a todo mundo que já tá aí. E eu tô muito feliz. O Hernani e a Gerlani, eu tive a oportunidade de desenvolver... De participar, né, de um trabalho que eles faziam e fazem ainda, né, agora no ambiente online, acredito. Eu não estou mais lá, mas aprendo muito com eles sempre, principalmente com o Hernani, que é meu professor, né, considero que é meu professor na percussão, na música, e de uma forma geral eu tenho muitos ensinamentos. E eu queria pedir para vocês falarem um pouquinho sobre a construção desse livro, né, como foi... como é que foi essa experiência? Eu vi o livro, achei lindo, né? Achei muito bonito. Tem algumas coisas que eu quero pontuar dele lá que eu vi. E aí é isso, queria que vocês colocassem um pouquinho como é que foi essa construção. Quer iniciar, meu bem? Bom, nós escolhemos trabalhar com esse livro lá em Citrolândia, na comunidade que Hernani e eu já vínhamos desenvolvendo um trabalho também com a galera do Fica Vivo. E aí sentimos a necessidade de aprofundar e elaboramos um trabalho onde a gente pudesse aprofundar nos ritmos, nos mitos e estigar um pouco a identidade cultural brasileira e a identidade cultural betinense e, mais precisamente, das pessoas que viviam e tinham uma história para contar. Então, ele é resultado dessa experiência. E eu convido o Hernani, né, para somar. E aí eu vou deixar o Hernani falar um pouquinho e aí a gente vai destrinchando um pouco do que foi essa confecção. Sim, Teco, interessante que esse livro ele foi fomentado, foi financiado por um programa de governo. E a gente teve todo o apoio, né, o aporte financeiro através desse programa, chamado na época de Programa Mais Cultura nas Escolas, não é isso? Exatamente. E foi um momento muito rico culturalmente, porque foi a nível nacional, né, do governo federal, naquele período. E a gente pôde perceber que os artistas, principalmente artistas locais, eles conseguiram adentrar dentro dos espaços, né, escolares, né, dentro das escolas, e serem reconhecidos pelos alunos. Muitos desses artistas, eles nem eram reconhecidos, passaram a ser a partir deste momento. Então, foi muito interessante. Que bacana. Eu vi lá que... É uma experiência que eu tenho, né, de quando eu estou trabalhando com os jovens, essa dificuldade dessa valorização da cultura local, da cultura popular. E eu percebi que vocês existem caminhos nesse livro, de um trabalho, das atividades realizadas... O livro aconteceu junto, foi uma construção, vocês iam fazendo as atividades com os alunos e aí veio a construção do livro, é isso mesmo? Sim, o livro ele é resultado dos encontros, do que eles trouxeram para a gente e do que nós vivenciamos durante todo o processo. Tinha uma atividade chamada Palestra em Roda, é Palestra em Roda, isso mesmo, né? Eu fiquei imaginando assim, isso acontecendo, né? Que vocês montavam a roda e discutiam com os meninos. Então, primeiro, a colônia Santa Isabel ela é muito rica de história, né? Quando a gente adentra no campo ali do Citrolândia e tem um lugar muito especial de história, a gente está entrando num território cheio de impressões que a gente precisa associar, conhecer, assimilar. E aí o primeiro passo, Gilane propôs, da gente abrir uma oficina para a comunidade, receber todas as faixas etárias, mães com os filhos, receber a comunidade e eles trazerem para a gente a memória afetiva do lugar, a oralidade, a gente parar para ouvi-los. Eu, conforme Gilane já disse, a gente já estava fazendo um trabalho anterior a esse programa lá com o Fica Vivo, que é um programa de Estado. E é um programa que atinge muito os meninos que já estão ociosos para além daquele horário escolar, né? Então, geralmente, era aquela galerinha que ficava nas esquinas, ficava andando para a rua, nos campinhos de futebol e tal. E a gente levou um bate-lata, uma oficina de percussão, Gilane com a dança, ajudando a fazer figurino artesanal. E aí a gente falou, vamos
trazer a família para a gente perguntar sobre as histórias desse lugar. Gente que pisa nesse chão, tem muita história para contar, né? A história da Hansenise. E aí nós conseguimos fazer esse encontro, né? Essa roda de conversa, né, Gi? Sim, esse diagnóstico cultural ele foi feito primeiro. Eu convidei o Hernani, que ele tinha acabado de lançar um livro, Maria e as Flores, e essa personagem, ela contava da identidade dela. E essa personagem, ela falava tanto da questão da família, da origem e a comunidade. Então, eu usei essa personagem como algo que fosse instigar os alunos a reconhecerem na comunidade do Citrolândia os valores culturais daquele local. Que coisa mais bonita. Você falou isso de trazer a comunidade, né? de mostrar para eles esse pertencimento. E eu fiquei arrepiado aqui, de verdade, porque a gente que lida com, né, no dia a dia com os alunos, a gente percebe esse distanciamento deles, né, da cultura local, e você conseguir essas ferramentas, né, André, para trazer os meninos e conseguir realizar esse trabalho. E outra coisa também que me tocou, porque você falou dessa riqueza cultural lá do Citrolândia. A gente desenvolve né, lá com o Bloco Cueca do Avesso. Semana passada, no Quarta Leitura, teve aqui o mestre Capacete, com seus ensinamentos, com aquela delicadeza e elegância. Um abraço, mestre Capacete. Foi um Quarta Leitura muito legal também. E, nossa, estou achando muito legal a história do livro, né? A história da construção do livro. E eu até comentei com você antes da live começar, da gente trazer esse livro para cá, viu, Poli? Para os nossos meninos do Desenvolver. Poli está ali nos bastidores, para os meninos do Desenvolver, para a gente mostrar para eles, né? E aí eu vou pedir, André, que está ali, ó, tem certeza, está curtindo, está olhando e está falando, olha. É muito legal, né? E aí vou pedir para você fazer uma música, porque o Quarta Leitura é isso. A gente conversa um pouco, o André canta um pouco, a gente dá aquela conferida no chat, se vocês quiserem conferir que o pessoal está falando aí com a gente. E vamos de Quarta Leitura, a gente tem muita coisa para falar ainda hoje. Bora lá? Bora. Eram os antigos que diziam em seus papiros, Papilon já me dizia que nas torturas toda carne se trai e normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, displicentemente o nervo se contrai. Precisão. Vomitavam paraquedas nas casamatas, casas vivas, casumorras, e nos delírios, meus grilos, temer o casamento, rompimento, sacramento, documento, como passatempo, quero mais te ver. Oh, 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 oh. Com aflição. Oh,
não é pálido nem viscoso. Os meus gametas se agrupam no meu som. E as querubinas, meninas, revê o compromisso, submisso, rebuliço no curtiço. Chame o padre Cício para me benzer. Oh, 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 oh. Com devoção. E eu. Sempre teremos o Quarta Leitura, sempre com essas conversas maravilhosas, com esses ensinamentos maravilhosos, essa troca de ideias. E aí eu queria falar uma citação que eu vi no livro da Gerlane e do Hernani, e aproveitar. Essa é Vila do Sossego, né, André? Isso, Zé Ramalho. Aproveitar essa Vila do Sossego, o nome já, né, já traz uma energia boa, e a melodia da música também, e a música e a letra e tudo nos traz. E aí essa citação, quando eu li lá, eu achei, assim, me tocou muito, que é, eu queria que vocês falassem um pouquinho a respeito, tá no script, não, tá, gente, mas há um mundo a ser transformado, viemos aqui para deixá-lo melhor do que encontramos, vamos ver se eu não me esqueço, não é isso, e a vida é uma dança, olha que coisa linda, fala um pouco pra gente sobre isso. Então, realmente há um mundo a ser transformado e a nossa missão é deixá-lo melhor do que encontramos. O nosso objetivo enquanto arte educadores é realmente tocar nas pessoas e fazer as pessoas entenderem, né, que nós somos o tempo todo afetados uns pelos outros e responsáveis também uns pelos outros. E a vida é uma dança. Nós estamos aqui durante o processo que foi construído, né, esse livreto. Tiveram vários momentos de dança mesmo, para as pessoas ligarem que a música e a dança estão interligadas, as artes. O Citrolândia é muito rico, né, de valores culturais também. Tem muitas lendas que a gente colocou até no livro, citando que tem lendas de lá daquele local. Essa dança que a gente propôs. É realmente um trabalho incrível. Como é que é essa ideia do nome do livro, Folclore do Geral ao Particular? Sim, então, como nasceu dentro da biblioteca, até nós chamamos como parceira, né, no início, a Tatiana, que estava cuidando da biblioteca naquele período. Eu usei o livro do Hernani, linkando, né, fazendo com que os alunos se interessassem pela leitura e pela escrita, porque a proposta era deles lerem o livro, se inspirarem na Maria, descobrirem, né, colocando no papel a importância dos mitos daquele local. Então tem local. Esse link mais direto com Maria e as Flores, que é o outro livro. Sim, porque nós usamos o livro Maria e as Flores para instigá-los. Entendi. E porque a Maria é uma história que conta que ela percebia os valores culturais e trazia o valor do tradicionalismo que o pai, né, incutiu nos valores dela, e ela criava uma ponte com a comunidade e tinha esse cuidado com a natureza. Então, o nosso propósito foi que os alunos se identificassem com esse personagem, que é encantador, né? E aí eu promovi um bate-papo do autor, né, contando o que levou o Hernani a escrever esse livro e propondo que eles se tornassem escritores e que eles trouxessem para a gente o que tinha de valor naquela comunidade. Nossa, interessante. É inspirador, sabe?
Pra gente poder desenvolver algo inspirador mesmo. E o Hernani aproveitou uma lenda e colocou essa lenda, né, dentro do livro Maria as Flores, e eu instiguei eles a buscarem as lendas daquele local. É porque muita riqueza, até, você falando de fonte inspiradora e tudo, é claro que a gente debruça em cima de algum material que a gente acessa, que é esse material investigativo. Sim. E a nossa fonte sempre é aquela fonte mais sociológica da coisa, né? A grande inspiração vindo de Paulo Freire, né? Com a pedagogia do oprimido, que é possível educar até debaixo de uma árvore, né? No campo da observação, observar os territórios, né? Observar a cultura manifestada de cada comunidade, que é muito íntima, muito própria, né? De cada território, né? E na época eu fiquei muito fascinado, porque tem uma historiadora, Júlia Falivene, ela escreveu uma obra que foi o maior sucesso, o nome da obra é A Invasão Cultural Norte-Americana, e me serviu de muita referência para nortear esse trabalho com essa bandeira mais da cultura popular, sabe? Eu tento trabalhar muito isso com os meninos aqui, dessa valorização, desse entendimento da questão da colonização mesmo, né? De como a gente recebe isso que vem de fora como uma coisa boa, muitas vezes em detrimento da cultura popular muito rica que a gente tem, né? Eu costumo dizer que a gente, você está com as antenas ligadas, mas também tem que ter as raízes, né? Eu acho isso... Essa valorização é importantíssima, e esse livro vem como uma ferramenta de apoio para poder fazer esse tipo de abordagem com os alunos, né? Muito legal. Sim, porque uma roda de conversa, como foi a inicial, você já logo vai identificando que os meninos eles falam coisas em outro idioma, em inglês, né? Eles se preocupam em vestir como os rappers norte-americanos, né? Os estilos... Que fogem completamente daquela origem matricial deles, né? Do estilo deles. E aí a gente fica tentando instigá-los, como trazê-los para esse universo da cultura popular, da cultura de tradições, se o chão que eles pisam é imensamente rico, né? E aí nós começamos a identificar que, por exemplo, Citrolândia, antes de ser Citrolândia, era uma fazenda, né? E a família, o proprietário, era conhecido como Mota. E os mais antigos dizem que esse Mota, em determinada época do ano, em noite de lua cheia, ele ainda passa naquela avenida principal da Escola Municipal Frei Rogato, ali cortando, arrastando correntes num cavalo, né? E as pessoas acreditam mesmo nesse fantasma que aterroriza aquela comunidade dentro da colônia Santa Isabel. E a gente ficou muito curioso com essa lenda. E fomos descobrindo outras e outras lendas que muitos dos antigos juram mesmo que existe. É o caso da cobra, sucuri gigante, que corta o rio Paraopeba de vez em quando, na cheia do rio. E essa cobra, eles falam, não, meu avô tirou foto, tem foto dela, não sei o quê. Né, Gi, quer falar sobre? Por isso que do folclore, aí nós aproveitamos dos personagens já conhecidos tradicionalmente, e buscamos que eles trouxessem para nós os personagens local. E aí, o que eles trouxeram? O Mota, trouxeram a Sucuri, que corta o rio Paraopeba, e o Toquinho. Tem a lenda do Toquinho também. E como é que é a história do Toquinho? O Toquinho é uma lenda de que as mães falavam para as crianças não saírem, porque tinha sempre um toco, ficava aceso e vigiando. E aí, ninguém saía de casa com medo de encontrar o Toquinho. Que legal. Maneira pois boa de segurar a meninada em casa. Pois é, não é. Assim segura a criançada. E, nossa, muito bonito. Estou encantado com o livro. André, tem uma pergunta aí? Vi que você está aí de olho. Estou doido aqui, né? Acho que todo trabalho que envolve cultura e educação tem que ser muito valorizado, né? Eu acho, igual ela falou, de um sintoma cultural foi manifestado antes do trabalho ser iniciado, eu acho que devem ter aparecido também vários sintomas de melhora.
é depois que o trabalho foi iniciado, né? Um trabalho como esse pode trabalhar a autoestima, valorização e o resgate da autoestima dos jovens daquela cidade, né? Vocês estão trabalhando comunicação escrita, linguagem escrita, quando vocês pedem para registrar escrito as coisas que eles interpretaram. Vocês estão trabalhando também com o aumento da carga horária dentro da escola, vocês estão diminuindo a vulnerabilidade. Então, são vários sintomas. Eu acredito que aconteceram vários sintomas de melhora, né? Se vocês puderem citar alguns, porque acho que isso... Muitas pessoas sabem que o trabalho está lá, que o trabalho existe, mas não sabem o valor, principalmente pessoas que não são da área, né? Nem da educação, nem da cultura. O entendimento da importância do trabalho, né? Destacar, né? O que traz de bom? Acho que isso que eu falei e muito mais, né? Sim. Nós tivemos a oportunidade de... foram várias oficinas, mini-oficinas, né? E uma delas que nos chamou muita atenção foi a Ciranda dos Saberes, que vai nesse ponto que você está tocando, né? Que os meninos eles ficaram um pouco resistentes, incrível, né? Eles ficaram resistentes em se dar as mãos. E a gente teve que pontuar, né? Dentro daquela dinâmica de roda, com muita criatividade, ludicidade e com muita atenção, porque, às vezes, a gente identificava que existia até... algo diferido mesmo, de não entender até o limite do outro. Porque se dar a mão, de se tocar, poderia ser mal correspondido esse toque. Não é isso, Gi? Quer falar um pouco sobre isso? Foi um processo que nós vivemos dentro da escola mesmo, essa experiência com as cirandas. E é igual o Hernani falou, a resistência às vezes, porque tem determinadas faixas etárias... que as meninas, essa questão de gênero, né? As meninas ficam só entre elas e os meninos entre eles, né? Existe uma resistência. E nós colocávamos para que todos, né, interagissem na roda, dançando, de mãos dadas. Foi assim, desafiador a princípio, mas depois se torna gostoso, porque a música, a dança tem esse poder. Consegue trazer, né? Tinha meninos, por exemplo, com portadores de necessidades especiais, então tinha cadeirantes e tudo, e eles, às vezes, não entendiam muito bem como lidar com aquilo, pegar na mão de alguém que está numa cadeira de roda. Entendi. Então, a gente conseguia trazer isso para esse corpo de dança. E como estar numa roda, né, com a cadeira também, né? Então, foram várias questões, foi um desafio a princípio, mas depois a gente foi rompendo com Fluiu. Todas as barreiras. Acho que uma das coisas mais importantes que estão ficando pontuadas aqui agora é a importância da arte e a cultura nas escolas, nos espaços de ensino, na sociedade como um todo, né? É inegável essa importância, e o trabalho de vocês vem demonstrar essa importância, né, André? Eu vou dar um pause aqui para falar aqui, ó, o chat, a galera está amando. Né, tem aqui a Flávia Maganin, que falou, coisa boa, deu boa noite. Um abraço. A Flávia sempre prestigia a gente aqui. Né, um abraço para a Flávia. O Alisson Jardim também, Lúcia Bento, a galera está aqui. E aí tem uma galera, Silvana Martins, ó, minha irmã, tá mandando, falou que vocês são artistas fantásticos. Sou fã da Silvana. Mais um abraço. Quem não é fã da Silvana, né? Silvana, gente, né? Porque é sambista, poxa. Silvana é um artista de uma delicadeza imensa. E é isso aí, a galera tá curtindo aqui. Eu vou pedir o André para fazer aquela musiquinha. Pode ser, André? Agora que você já adentrou aí o bate-papo, né? Você faz uma musiquinha pra gente continuar esse bate-papo que tá muito bom. Tá ótimo. Taça que você bebeu, bebi eu sozinho, e o vinho escorreu com gosto do seu batom tão bom. Bateu a porta, mas nem fui abrir,
ninguém vem. Suponho, é um sonho meu. E a ponta que você deixou, fumei, bateu. Saudade quando dei por mim, tava afim. Desejo dos beijinhos seus, do lance de dançar sem som, tão bom bateu. O sangue, a porta, a campainha molhada na chuva, chamando meu nome. Eu abro braços, porta tudo, a boca mais fico mudo, pois você some. O sangue, a porta, a campainha molhada na chuva, chamando meu nome. Eu abro braços, porta tudo, a boca mais fico mudo, pois você some. Como essa noite findará, e o sol então rebrilhará. Estou pensando em você, onde estará o meu amor? Será que vela como eu? Será que chama como eu? Será que pergunta por mim? Onde estará o meu amor? Se a voz da noite responder, onde estou eu, onde está você? Se estamos cá dentro de nós, sós. Se a voz da noite silenciar, raio de sol vai me levar. Raio de sol vai me trazer. Onde estará o meu? Não se esqueças, meu amor, que quem mais te amou fui eu, e foi sempre o teu calor que minha alma aqueceu. Fiz um sonho para dois, viveremos a cantar, a cantar o amor de Ana. Eita, aleluia. Esse aí foi a lá Chico César. Chico César é um artista que todos nós aqui do Centro Cultural gostamos muito, curtimos muito, ouvimos muito. Tentamos tocar muito, cantar muita gente. O André mandou bem ali, né? O Serginho manda bem também, manda Chico César muito bem. E a gente curte muito ele pelos posicionamentos como pessoa e também como artista, né? Eu queria lembrar que o Centro Cultural Dona Antônia promove o Quarta Leitura, que está dentro da programação do Dona Antônia TV. O Dona Antônia TV é um projeto que está sendo financiado pela Lei Aldir Blanc, né? Essa lei emergencial que tão importante foi para a classe artística no âmbito estadual, né? Que o projeto Dona Antônia TV foi aprovado, mas a gente teve o Oficinas Artísticas, que está se encerrando, e que foi em âmbito municipal, né, onde a gente desenvolveu atividades também. Então, essa lei é muito importante. Eu espero que a gente, nesses tempos de pandemia, a gente possa continuar desenvolvendo os nossos trabalhos. E tem a ver com a questão que eu queria perguntar para vocês agora. Como é que foi nessa questão da pandemia para vocês? Como vocês estão desenvolvendo o trabalho? E os planos para o futuro, né? Porque a gente continua com os planos, não é mesmo?
Quando você fala desse lindo projeto que está acontecendo agora, neste momento, né, sendo fomentado por uma lei aprovada, Aldir Blanc e tudo, a gente precisa ter muita consciência até da importância do posicionamento do artista. O artista se reconhecer hoje, mais do que tudo... Eu só te interrompendo, desculpa, falei do Chico César aqui, né? Dos posicionamentos, né? Pois é, né? E verdade, com certeza. É criar uma consciência nova, né? Muito importante, que o artista hoje ele tem um papel não só de mero entretenimento. Inclusive, Gilane e eu, a gente sempre comenta que esse termo de entretenimento, eu acho que ele passou a ser até depreciativo nos dias de hoje, em tempos de pandemia, né? Uma vez que nós estamos alcançando números exorbitantes de mortos, né? Então, é importante o artista hoje, ele ter um engajamento, uma militância, trazer uma nova consciência para o seu fazer. Ele precisa se dar o valor e o respeito, né? E direcionar bem os seus projetos. E a gente precisa de pessoas sensíveis nos governos, nas esferas de poder, que tenha esse olhar, saber que quando o artista questiona e procura mostrar a importância hoje da arte num todo, né, no âmbito pedagógico, no âmbito terapêutico, da saúde, da educação, a gente falou da educação aqui hoje já, né? Então a gente consegue entender que a arte ela é muito mais do que mero entretenimento. E essas leis todas devem ser preservadas, protegidas e sempre cobradas pelos artistas. Eu acho interessante esse ponto que você tocou. É um aprendizado para todo mundo, né? Mas a partir do momento que você tem projetos, você tem as leis que fomentam, é preciso também essa preparação do artista, né? E esse ponto que você tocou, eu acho que é interessante. Essa consciência, esse entendimento, às vezes a gente encontra, de uma certa forma, mais arredio a isso, né? Entender esse funcionamento. Mas isso é a democracia, né, André? Esse é o processo que a gente tem para poder procurar os direitos, procurar promover o trabalho, a arte, enfim. E isso tudo é tão necessário para as pessoas. Então, eu acho que esse ponto é importante, né? Não só do poder público manter e criar e ter essas ferramentas, mas como o artista, né? O agente cultural, ele está antenado nisso tudo que está acontecendo. Até porque, Teco, para a gente implementar mais a nossa linha de raciocínio, o Gilane também pode complementar depois um pouco mais, a gente já tem falado muito sobre isso, é porque agora, nessa era digital, a gente vai passar a conviver com isso. Isso é uma realidade hoje para o artista, né? A gente está falando de um trabalho humanizado, né? Nós citamos Paulo Freire, que é a inspiração do nosso trabalho, que a gente está lá em campo, lidando com as pessoas, e a gente viu agora, neste momento, que não é possível isso. Como que a gente vai fazer isso online, agora? Como é que a gente tem ferramentas e o que está chegando de material para nos instruir a lidar com essa nova realidade, esse novo normal, né? Que eles têm muito falado sobre isso. Então, eu percebo que isso não é de hoje. Isso já foi idealizado há muito tempo atrás, né? Dessa possibilidade da gente ficar até mesmo, se nós não nos policiarmos, reféns dessa tecnologia, que ela pode soar como algo negativo. Então, é usar sabedoria, buscar sabedoria para lidar com isso, né? Tem aquele escritor lá, o George Orwell, né? 1984, que se torna muito perigoso até se você não saber utilizar esse mecanismo, né? Essa ideia do grande irmão que tudo vigia, que tem acesso a tudo. A gente não, né, se refém dessa tecnologia, né? Se torna um grande Big Brother, né? O George Orwell usa esse termo, né? Do grande irmão. E aí, quando você abre nas redes sociais, nós já podemos perceber, por exemplo, que lá todo mundo é artista. Você olha lá Facebook, cada um está postando uma dancinha, a gente fala dancinha sem menosprezar os bailarinos, né, o corpo de baile e tudo, mas é porque ali todo mundo desce quase que uma credencial que é artista naquele cenário construído no Instagram, e tal, nas redes, nas plataformas, a gente vê. Então, por isso que eu repito que o artista hoje ele tem que estar muito engajado, militante na área dele, se posicionar, porque ele tem que defender o território dele como artista, né? Nessa circunstância. Quer complementar alguma? Eu vejo que, para o artista, está sendo desafiador, né? O artista ele não está tendo contato direto com o público, o arte educador não está tendo, né, com os seus alunos, com os aprendizes, e nós estamos
estamos tendo que lidar com essa ferramenta virtual que nem todos têm acesso, infelizmente. É um grande problema. A gente tem esse problema aqui também. Nós dávamos aulas em 3 municípios e, com a pandemia, ficamos atuando somente no município de Betim, né? Infelizmente, alguns municípios nos dispensaram assim que começou a pandemia. E nós somos artistas em tempo integral. Nós não temos nenhuma fonte de renda. Então, tem sido desafiador, né? E a lei Aldir Blanc, ela também nos auxiliou nesse momento. E estamos aí tentando romper com essa barreira pandêmica e vendo como ser cada vez mais atuante, né, dentro desse universo online, e também educando as pessoas para saberem utilizar desse mecanismo, porque o tempo ele é precioso. Então, nós temos que aprender, mais do que nunca, a lidar com o tempo. Porque muitas pessoas hoje perdem o tempo nas redes sociais e não utilizam dessa ferramenta para aprender, né, para explorar mais, romper as fronteiras culturais. Então, esse é o grande desafio hoje. Mas eu percebo muitos artistas também produzindo muito. E eu acredito que nós vamos ter aí, já estamos tendo, né? Muita coisa nova surgindo, letras inteligentes, letras que levam à reflexão, a música, a dança. Então, eu percebo todas as artes, né? Arte plástica. Então, eu percebo que agora nós, artistas, estamos tendo a oportunidade de refletir e de aprender a usar mais esse mecanismo virtual e que possamos fazer isso também com os nossos aprendizes. Muito bem. E, assim, pensando para o futuro, né? Pensando de uma forma... Então, para vocês é inevitável isso. Essa questão tecnológica entra para o trabalho de vocês também. Sim. E eu percebo que, assim, agora não é só o dar aula virtual. Agora nós vamos ter que aprender a usar mais ainda esse mecanismo. Interagir com o virtual. Muito bem, é isso aí. Então, a gente está aqui com Gerlande Saad, Hernani Elizardo, recebendo essa aula sobre arte e cultura, sobre trabalhar com arte, sobre viver da arte. E esse é o Quarta Leitura. Vocês falaram um pouco dessa de não ter essa superficialidade, né, em relação às redes, enfim... O Quarta Leitura, ele é um programa que ele vai nessa linha, que ele discute, que a gente para conversar, a gente tem, procura trazer, né, esse conteúdo, trazer a discussão. E eu vejo muito no YouTube, nas redes, que existem outras iniciativas nesse sentido, as lives onde as pessoas sentam para discutir, para conversar. Ou seja, estou querendo dizer que o problema não está na tecnologia, né? A tecnologia, ela pode vir para nos auxiliar, para sermos melhores, para avançarmos e convivermos, né, de uma forma melhor na sociedade. E aí entra a questão também de meio ambiente, né, que é uma coisa que a gente tem que aliar nessa produção desenfreada que a gente está a essa questão de meio ambiente. E eu acho que a arte, ela pensa isso tudo, né? Sim. Até justamente pensando nisso... nós estamos disponibilizando este livro no formato e-book, ele está disponível já online, justamente para transbordar esse perímetro do livro físico e o difícil acesso de chegar lá nas comunidades. Então, quem já está acessando, né, nas lan houses das comunidades, em casa, pode usar pelo aplicativo no celular, tem esse link do e-book está disponível num blog, depois a gente pode deixar o link até transcrito, que é o blog do Cante um Conto, que é um trabalho que a gente faz para cantar e contar nossas histórias. E a nossa bandeira é a cultura de tradições, que a gente fala da folia de reis, do congado. Você que é capoeirista sabe da importância de valorizar a capoeira, né? Sim. Que é uma arte que vai para além do esporte. Algumas pessoas acham que a capoeira é só... É muito mais do que isso. Você fala com propriedade sobre isso, né? A capoeira transformou minha vida, né?
Capoeira tem uma história. Um dia nós vamos fazer uma live no Rede Cultural para a gente conversar sobre essa questão da arte e tudo mais. E a capoeira realmente, através de meu mestre João, de mestre João Angoleiro, de BH, a quem eu tenho uma estima muito grande. A gente, no dia a dia, né, das atividades, acaba que se distancia um pouco, né, dos nossos mestres, e ele está lá em BH, eu estou aqui, essa questão da pandemia, mas mestre João é uma referência muito grande para mim. Aqui funciona um núcleo da ACESA, né, que é a Associação Cultural Eu Sou Angoleiro, e a capoeira ela é uma filosofia, né, é uma filosofia. Você falou aí, aí eu viajo aqui, né? Fantástico, porque traz esse reconhecimento, a arte transforma, né? Nós estamos falando de transformação social, educacional, pedagogicamente. E aí, o reconhecimento dos mestres, né, meu bem? É importantíssimo mesmo, né? Reconhecer. Uma das coisas que a gente aprende trabalhando com a cultura popular é esse respeito aos que fizeram antes, né, da gente. Não, isso é de muita riqueza. E a sociedade precisa disso, né? Precisa desse contato com a cultura popular de forma mais ampla. Isso vem dos nossos ancestrais, né? Da África, o respeito pelos griots, pelos contadores de história, pelos artesãos que conseguiam fazer os tambores dos troncos de árvores, né? Então, a gente tem que levar essa bandeira, esse engajamento, essa militância, porque é tanta coisa que vem de fora e está chegando essa tecnologia com mais coisa de fora, com um novo dialeto, né? Um novo idioma. E se a gente apagar esses registros, se a gente deixar isso se perder, se a gente não tiver esse encontro com a cultura popular, com as canções que resgatam um pouquinho da nossa história, da nossa essência, isso vai se perdendo para as novas gerações, né? Então, esse cuidado interessante. Vocês falaram de respeito aos mestres aqui. Um dos motivos da minha tremedeira de tocar aqui agora foi respeito aos mestres. Aqui eu faço as aulas com o Hernani lá, fazia as aulas com o Hernani lá na Casa da Cultura, e eu já até falei isso para ele. Uma das coisas que eu aprendi muito lá com o Hernani foi essa questão da delicadeza, tranquilidade no relacionamento com as pessoas e no ensinar, principalmente no ensinar. Eu já comentei isso várias vezes, eu vinha de uma experiência de ensino em que era uma coisa mais ferrenha, né? Aquela coisa, talvez até na ânsia do professor de ensinar e de querer que o aluno aprenda, então ele rompia certos limites assim, nesse trato. E quando eu cheguei lá na Casa da Cultura, da forma que vocês ensinavam, então eu aprendi uma outra forma de que você conseguia passar também esse ensinamento, né? Cada pessoa tem a sua forma de aprender, os seus limites, e você conseguia administrar isso tudo com essa delicadeza, com essa tranquilidade, foi um aprendizado para mim, né? E eu sou muito grato a isso e sempre passo isso quando eu tenho a oportunidade de ensinar, né? Na verdade, a grande essência, a Gi sempre comenta que todos nós devemos nos tornar mestres de si mesmo. E a gente só faz esse intercâmbio de ideias, que é muito bacana. Cada um aprende com o outro, é uma troca, né? A vida é uma troca, é feito de trocas. E a gente vai construindo isso tijolinho por tijolinho, falando igual pedreiro, né? Massa, muito como legal. Como diz a letra dos Novos Baianos, né? Pela lei natural dos encontros, eu deixo e recebo um tanto. Olha aí, ó. Muito bem. Então vamos de música, ué. Depois dessa aí, nós vamos de música. Simbora com André Araújo. Mas se um dia eu chegar muito estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Mas se um dia eu chegar muito louco, deixa essa noite saber que um dia foi pouco. Cuida bem de mim e então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nosso sonho.
cara pra quê tantos planos? Se eu quero te amar e te amar e te amar muitos anos. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim e então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nosso sonho. Parará, parará, parará. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim e então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nosso sonho. Não vai, ninguém não vai, não. Não vai, ninguém não vai, não. André às vezes toca umas músicas que faz a gente lembrar dos amores passados. Entendeu? Aí eu não consigo nem voltar com quarta leitura de novo, não, até que eu engato de novo, né? Que era da... Aí tem que pensar no veião aqui, André. Ó. Nossa senhora aí, ó. E aí a Flávia também, acredito que da mesma forma, ela mandou aqui, ó, que você está sempre perfeito aí nas suas canções. Flávia, obrigado. Nossa, a Flávia é demais. Sempre. Lua Souza mandou umas palmas aqui. E o Guilhermão, Guilherme Luz, que é lá da região de Citrolândia, que é o diretor do Bloco Cueca do Avesso. Né? Nós vamos fazer uma live com eles em breve sobre a organização do bloco, a forma como eles se organizam lá dentro do Rede Cultural. E é isso, é uma rede cultural mesmo. A gente está muito feliz com vocês aqui. A gente está caminhando ali para aqueles finalmente. O bate-papo é bom e a hora passa rápido. Aí eu queria pedir para vocês, a partir das experiências de vocês como agentes, né, culturais, como artistas que vivem da sua arte com essa autenticidade e essa coerência no trabalho, vocês dessem um conselho para os artistas, as pessoas, os agentes culturais e para os gestores, aqueles que têm o poder, né, de fazer alguma mudança, de repente através de uma caneta, né, que a gente diz assim, de uma canetada, pensar a cultura de uma nova forma, pensar o país de uma forma diferente. Então, um conselho para quem está atuando e um conselho para esses gestores. Estou pedindo muito para vocês aí, dá para fazer? Dá. Bom, eu vejo que a arte é um tesouro, né? E o artista, ele desperta potenciais humanos, potenciais talentos, e as ferramentas a gente encontra aí na música, na dança. E o momento atual, ele pede uma reflexão para cada um de nós, apesar do caos, né, que se instaurou, e nós que vivemos de arte, né, eu e Hernani, a gente não tem uma outra renda. Mas a arte, ela por si só, já faz com que a gente tenha esperança. E o brasileiro, ele já é reconhecido como quem tem jogo de cintura, quem tem que desenvolver mesmo os potenciais para dar conta, né,
dar conta dos orçamentos. Então, realmente olhar para a arte como algo muito precioso. E que as pessoas, nesse momento, aprendam a usar esses mecanismos todos para aprofundar mesmo nesse território muito rico que é a arte. Eu estou maravilhada com artistas que eu tenho acompanhado na rede, eu tenho feito muita pesquisa, e, como eu disse, eu tenho visto assim, letras e danças e arte plástica. Então, eu estou vendo que está surgindo muita coisa preciosa. Então, agora é o momento da gente acreditar na arte como um poder de transformar, de romper fronteiras, de tornar o ser humano mais inteligente. Estamos nesse momento de mudanças, de transformações, e que sejam mudanças para melhor, não é isso? Sim. Muito bem, você, Hernani. Então, já que você já está abrindo espaço para a gente comentar sobre essas relações na esfera do poder, né? Exato. Das pessoas que hoje têm realmente um compromisso com uma cidade, né? A gente fala da cidade educadora, essa cidade que pensa num todo, no macro, num campo muito maior. E, felizmente, o município que nós hoje residimos, né, que a gente desenvolve um trabalho, conseguiu, de certa forma, articular junto a esse grupo artístico esse fomento, né, de auxílio da Lei Aldir Blanc. A gente, muito atento em outros municípios, nós percebemos que alguns municípios não souberam administrar esse dinheiro, municípios não conseguiram fazer esse dinheiro chegar no artista. Então, isso é muito triste, né? A importância da gestão, né, nesse momento. É importante nós termos lideranças que nos representam, né, e que entendem essa luta e que, de certa forma, abrem as portas, são facilitadores de processo. Então, hoje nós temos um prefeito que está sensível à classe artística, né? Nós temos alguns representantes, nós temos uma Secretaria de Cultura. Né? Antes não tínhamos uma Secretaria de Cultura. Então, a partir do momento agora que nós temos uma secretaria que representa o município de Betim, que é imenso, né? Olha, se a gente comparar as regionais, né, de Betim, e a gente, sim, levar a cultura, nem que seja de forma remota, online agora, né? Como é que um administrador vai lidar com isso? Né? É muito fácil quando a gente assume um compromisso dentro da normalidade, mas fora é muito desafiador. Então, eu reconheço, eu dou méritos aí ao Gê Rodrigues, né, que está como presidente, assumiu essa Secretaria de Cultura. A gente sabe dos desafios, Tateco. É baixo orçamento, a cultura ela sofre todos os cortes, porque, geralmente, num momento pandêmico como esse, um momento que a saúde é o foco, então, joga-se muita luz na área da saúde, né? E a nossa área de cultura perde muito, cara. São os primeiros cortes. A cultura é a primeira a ter os cortes. E aqui, neste município, eles souberam administrar com muito carinho, com muito tato, com os artistas que já estavam vinculados na extinta FUNARB, eles conseguiram administrar isso muito bem. Nós temos trabalhos em outras cidades que os contratos já foram cancelados logo no início da pandemia. Então, a gente fala isso com convicção, né? Desse serviço aqui no município que está sendo executado, a gente tem que saber reconhecer, sabe? Muito bem, isso aí. Agora, o desafio é, eu acredito, é conseguir fazer com que essas oficinas cheguem a todos. Sim. Então, como que as pessoas na periferia... Na periferia, isso que eu pensei aqui agora, não é que você, né, que falou são aí as pessoas que, por exemplo, a gente sempre conseguiu chegar com a arte, e agora? Eu acredito assim, é um processo constante de melhora. Você falou dessa questão da gestão, e aí a gente falou agora há pouco do artista estar antenado em tudo o que acontece, da forma que a organização acontece, a forma que a própria democracia funciona, né, para a gente buscar sempre essas melhorias através da participação. Eu acho que o caminho é por aí, né? Não dá para eu ficar de fora e aí, tá tudo ruim, tá tudo assim, assado, e eu não ter esse entendimento. Então, eu acho que é uma busca constante mesmo desse aprimoramento. A gente percebe que as periferias, elas ficam prejudicadas, principalmente nessa questão da tecnologia, né? Então, vale esse olhar, vale buscar esse olhar, né, para as periferias.
Sim, é desafiador para todas as esferas de poder. Por exemplo, já houve um período em que, vindo lá de projetos bem pensados, né, pensando numa gestão grande, lá do governo federal, fazia com que chegasse nas escolas dos municípios, nas redes públicas, computadores para as crianças. Sim. Não sei se você vai se lembrar desse momento. Tablets, né? É, vieram tablets, né, para as crianças e tudo. É, chegou o momento de realmente se repensar em projetos audaciosos para o orçamento muito enxuto. Levar, né, realmente levar a tecnologia de qualidade para eles. Porque agora, né, não tem como a gente recuar e falar que não vai, porque vai ser uma realidade, né? Já é uma realidade. E, ao mesmo tempo, a gente vê um desafio que nós estamos vivendo um momento em que um sistema político vindo lá do governo federal não consegue administrar as vacinas, por exemplo, fazer as vacinas chegar na população e outros serviços básicos que o governo deve assinar como compromisso para a população, né? Então, eu percebo também, se a gente for alçar um voo mais panorâmico, assim, para ver melhor as coisas, que falta melhores projetos, né, e falta empenho, realmente, dos nossos poderes administrativos. É isso aí. Aprendemos muito hoje, falamos sobre tudo. E esse é o Centro Cultural Dona Antônia, esse espaço onde cabe todo mundo, onde a gente se encontra para debater, para discutir, para trocar ideias, né, para pensar uma sociedade melhor, um país melhor, através da arte, da informação. E a gente está caminhando para os nossos finalmente, infelizmente. Estou, né, muito feliz de ter recebido vocês aqui, Hernani. Você... Muito feliz e também. De estar aqui. Estou honrado, para falar a verdade. Você é um grande professor para mim. E aí eu queria que vocês deixassem aí as considerações finais, né? Se despedissem do pessoal do chat aqui, ó, que está o Silvio Silva. A cultura deveria ser um braço do nosso sistema de ensino público em todas as cidades. Pois é, isso aí. As pessoas. Silvio, é o Silvio que a gente vai tentar fazer uma rede cultural. Silvio, ó, já está aqui, ó. A gente vai fazer uma rede cultural. Você deu as caras aí no chat, já está convocado para fazer uma rede cultural com a gente. E aí é isso, estou muito feliz. Esse é o quarta leitura dentro da programação do Dona Antônia TV, que está dentro da Lei Estadual Aldir Blanc. Uma lei emergencial que a gente não cansa de falar da importância dela e como ela tem contribuído para o desenvolvimento da arte e cultura. E é isso aí. Desde já, André, já deixo meus agradecimentos para você sempre com a sua música. Valeu. Né? E pedir para cada um de vocês três fazerem as suas considerações finais. O André fica por último, porque ele já emenda aquela canção de Me Fazer Chorar. Né? Que faz me lembrar dos meus amores antigos, do meu amor antigo, né? Porque eu sou é só um. Ai, tá? Sim. E aí é uma boa noite para vocês e eu estou muito feliz mesmo. Igualmente, meu amigo Teco, eu tenho muito carinho por todos vocês, a gente se conhece há um bom tempo, né? E eu aproveito aí o ensejo que a moçada está aí acompanhando a gente online, de estender o convite a nos conhecer um pouco mais nas nossas redes sociais. Hoje, o artista é uma realidade, nós falamos sobre isso aqui hoje, ele precisa muito desse contato, né, com esse público que acessa os nossos trabalhos, que curte, que comente, que compartilhe. Nesses três C's são muito importantes para o artista hoje, principalmente diante do sistema que nós estamos trabalhando online. Então, que se ele faça isso por nós, se cada... internauta, se cada fã, se cada pessoa que quer conhecer um pouco mais nosso trabalho, acessa lá nossas plataformas, YouTube, Facebook, Instagram, de certa forma, agrega valor no nosso trabalho, impulsiona o nosso trabalho. É interessante porque, às vezes, as pessoas elas têm esse costume de curtir, comentar, compartilhar. Se alguém que já está numa expressão maior, que já está, né, já tem aqueles milhares de acessos, isso vai meio que no automático. Às vezes... nem prestou muita atenção naquilo, mas vai no automático por estar numa linha. E, às vezes, um conteúdo de uma coisa local, ela curtiu, ela achou legal. Não estou pedindo para curtir, compartilhar, comentar, senão... Aliás, comentar, dizendo, criticando, falando o que... né? É importante também, a crítica é importante. Mas, às vezes, assim, ela gostou, ela comentou que é legal,
Mas não compartilhou porque é local aí, não tem esse costume, uma coisa de costume mesmo. Então é bom a gente pensar nisso. Outro dia eu comentava com um convidado aqui e falava, ele falou assim, o Edson, ele falou que a gente tem que ser turista na nossa própria cultura, no nosso local, né? Agir como um turista, né? Se a gente viaja e vai para para fora e conhece uma cultura de fora, pô, a gente está em todas, vai lá e quer divulgar e falar, que legal. Aí, às vezes, a gente encontra esses movimentos culturais locais e a gente não tem esse costume. Então, aproveitando aí a deixa que o Hernando deixou, curtem, comentem, compartilhem, principalmente a nossa arte local, a nossa cultura local, lógico, quando vocês curtirem e gostarem realmente. E aí, Girlane, fica à vontade. Eu agradeço o convite, foi maravilhoso, né, passar um pouco dessa noite aqui com vocês, e convido quem está em casa para acessar também as nossas redes e se inscrever nos nossos cursos online, aprender a dançar, tocar, será um prazer recebê-los. Tem oficina aberta, né? Estamos com a oficina de ritmos e danças aberta, e é só se inscrever. Obrigada, Teco. Beleza, eu agradeço vocês. André, despeça-se e já emenda aquela música, a gente vai deixando aqui o nosso tchau para todos vocês, um abraço, estamos muito felizes em ter feito esse Quarta Leitura de hoje. Queria dizer que eu também estou muito feliz com a Quarta Leitura de hoje, para mim foi um prazer, uma tremida, um nervosismo na mão aqui de tocar para o Hernani, para vocês, perto do Hernani, porque foi professor onde eu aprendi, professor de vários colegas meus da música. Então, foi um prazer enorme poder estar aqui e conhecer também esse projeto que vocês implantaram e tiveram sucesso. Eu queria finalizar com uma frase que uma vez eu vi o Hermeto Pascoal dizendo. Ele disse que o Brasil pode até ser país de terceiro mundo na política, na tecnologia, exceto na arte e na cultura. Então, na arte e na cultura, nós somos país de primeiro mundo, né? Muito massa. Música de André Araújo, finalizando Quarta Leitura. Abraço, Lua Souza, falando lá de Citrolândia. Isso aí. Até mais. Um abraço em todos vocês. Por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim. Doce ou atroz, manso ou feroz, eu caçador de mim. Preso a canções, entregue a paixões que nunca tiveram fim. Vou me encontrar longe do meu lugar, eu caçador de mim. Nada a temer, senão o correr da luta. Nada a fazer, senão esquecer o medo. Abrir o peito, a força numa procura. Fugir às armadilhas da mata escura. Longe se vai, sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que me faz sentir, eu caçador de mim. Nada a temer, senão o correr da luz. Nada a fazer, senão esquecer o medo.
peito a força numa procura. Fugir às armadilhas da mata escura. Longe se vai sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que me faz sentir eu, caçador de mim.